Hoje fazem 5 meses e 7 dias que a Apple lançou o iPhone X. E o que que eu acho depois desses 5 meses e 7 dias? Valeu a pena comprar o iPhone X? Quero contar um pouquinho para vocês. Se você não sabe, eu fui daqueles caras que fui para a fila comprar um iPhone. Eu nunca tinha ido para a fila para comprar nenhum produto na minha vida. E eu fui para a fila para comprar um iPhone, estava muito animado, estava com bastante vontade de ter o um iPhone X na minha mão. E eu fui lá e peguei encomendo de meu iPhone, que é esse aqui, e agora eu decidi contar, depois de quase 6 meses, qual que é a minha experiência usando o iPhone. Valeu realmente a pena ter esperado e ter comprado o iPhone X? Eu acho que a primeira coisa que você tem que pensar quando você vai comprar um iPhone X é o preço. Eu acabei de olhar aqui quanto custa no Brasil. Não vou nem falar quanto custa aqui nos Estados Unidos, porque vai deixar todo mundo nervoso. Então vamos falar no Brasil. iPhone X custa R$ 6.999. O iPhone 8 Plus custa R$ 4.599. Então você faz a conta, são R$ 2.400 a mais para ter o iPhone X. Vale a pena pagar R$ 2.400 a mais para ter o iPhone X? Concluindo o vídeo, não vale. Não vale. Você está pensando em comprar o iPhone X contra o iPhone 8? Não compre o iPhone X. Se eu morasse no Brasil e tivesse a opção dos dois, eu comprava o iPhone 8 Plus ou o iPhone 8, se eu quisesse um telefone menor. E agora eu vou contar o porquê que eu acho isso. O primeiro ponto que faz o iPhone 8 e o iPhone 10 serem extremamente complementares é que basicamente eles têm o mesmo processador, eles têm a mesma câmera, basicamente o mesmo telefone, com as grandes diferenças sendo o sensor facial, né, o sensor de reconhecimento facial que o iPhone X tem, e a tela OLED, vamos dizer assim, infinita que o iPhone X tem. Muda a experiência no dia a dia, não ter o botão e ter a tela infinita? Muda. Muda. Eu hoje, quando eu pego um iPhone com botão como o da Patch, eu estranho. Eu estranho mesmo. Eu pego o telefone e acho estranho. A outra coisa que eu acho estranho é as próprias bordas, né, de baixo e a de cima. Para mim é estranho agora pegar um telefone sem as bordas. Mas mudou a experiência que eu tenho ao usar o telefone, mudou, tem uma funcionalidade a mais, tem alguma coisa que eu não fazia no iPhone 8 que eu estou fazendo no iPhone 10? Não, não tem. Tem coisas que facilitaram a minha vida, como principalmente o reconhecimento facial. Reconhecimento facial é fantástico. Você não precisa digitar senha, você olhar para o telefone e ele já desbloquear. Parece uma coisa pequenininha, mas depois que você acostuma, você não quer mais colocar o dedo. E agora é engraçado, porque o meu iPad tem reconhecimento digital, não tem facial nenhum no iPad ainda. E quando eu vou usar meu iPad, eu fico brigando com o reconhecimento da digital, porque eu desacostumei a realmente colocar digital no telefone. Então, essa diferença é enorme. Quando você está dirigindo, por exemplo, e você quer pegar o telefone e fazer alguma coisa, ajuda muito o reconhecimento facial. Mas vale pagar R$ 2.400 para ter reconhecimento facial? Não vale. Não vale. Agora, vamos falar as coisas boas do iPhone X. A bateria. A bateria é fantástica. Segunda coisa, o próprio reconhecimento facial. A terceira coisa que eu acho muito legal é o tamanho do telefone. Ele tem o tamanho do iPhone 8 pequenininho, mas ele tem a tela maior do que do iPhone 8 Plus. Então não parece, quando você coloca um telefone do lado do outro, você até acha que o iPhone 8 Plus tem uma tela maior. Até que você repara com calma e fala, opa, a tela do iPhone 10 é maior do que do iPhone Plus. Então você começa ali a ver o tamanho da tela, quanto te ajuda. E hoje eu estou acostumado com a tela grande para eu poder usar, navegar no Facebook, olhar e-mail, responder, digitar e-mail. Tem me ajudado muito, mas muito mesmo. Mas agora eu quero concluir esse vídeo falando do que eu espero do iPhone X. O iPhone X é com certeza o melhor iPhone de todos os tempos. Não tem nem o que falar. Ele é muito melhor que o iPhone 8. A questão é se vale pagar os R$ 2.400 a mais que você vai ter que pagar para ter o iPhone 10 contra o iPhone 8 Plus. Na minha opinião, não vale. Não vale mesmo. Se eu morasse no Brasil, eu não compraria o iPhone 10. Mas, se você tem esse dinheiro sobrando e você quer comprar o iPhone 10, eu acho que o pulo do gato
o pulo do gato vai ser o iOS 12. O que parece, parece muito mesmo que a Apple fez o iOS 11 só para poder lançar o iPhone 10. O iPhone 10 ele foi meio que lançado às pressas do ponto de vista de software. Ele tem os novos softwares que usam o novo hardware, né? Ele tem um Animoji que é bem bacana, que você brinca com ele 2, 3 dias, depois você nunca mais usa. Mas, basicamente, eu acho que o pulo do gato do iPhone 10 vai ser quando a gente tiver o iOS 12, na qual eu espero que a Apple vai fazer coisas como, por exemplo, um modo dark. Porque a tela LED, se você não sabe, quando ela está se fazendo preto, ela está economizando energia. Eu gostaria de ter como, por exemplo, o S8 tem, na qual a tela fica toda preta e fica só o horário e a notificação, sem mostrar a foto, para economizar a bateria. Então esse é o tipo de coisa que eu quero ver no iPhone 10 que não tem hoje. Então eu espero muito que o iOS 12 vai me dar mais do iPhone 10 do que eu recebo hoje, porque hoje, sinceramente, não vale investimento. É melhor que o Galaxy? É melhor que o Galaxy. É melhor que muitos outros telefones do mercado? Eu ainda acho que é. Mas se você vai comprar um iPhone, compra o iPhone 8 Plus. Vai ser um dinheiro muito melhor investido. Usa os outros R$2.400 para guardar dinheiro, para fazer uma viagem, para fazer um curso, para melhorar o teu inglês e para perseguir os seus sonhos. Agora não gasta R$2.400 a mais para ter entre o iPhone 8 e o iPhone 10, porque não vale a pena. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.